Olá pessoal, nós estamos aqui novamente com o Guia Revista sobre Rodas, tá? Fazendo a cobertura do evento de Food Truck em Balneário Camboriú, um evento muito bonito, organizado pelo pessoal do Guerrilha, juntamente com o pessoal da Açaí e todos os grupos, né, que fazem parte referente do Food Truck aqui em Balneário e da região também. Vamos aproveitar a oportunidade para poder dar um flash aqui para vocês, tá? Uma tomada rápida para vocês poderem conhecer mais um pouco sobre esse trabalho, acessando nosso canal do YouTube, também no Facebook, e até mais ver com o Guia Revista sobre Rodas. Aquele abraço para você.